Meus amigos, será o fim do Ministério Bola de Neve? Por que a dissidência está tão grande lá? O que está acontecendo de fato? Sai um áudio agora do Rina, líder da Bola de Neve, que toca em questões assim muito delicadas. Eu quero comentar sobre isso e expor algo muito sério sobre tudo isso. Entra dando um like, uma força ao nosso canal. Não esquece do like. E se você não é inscrito, vem integrar essa família abençoada. Já se inscreve no canal para você não perder assuntos e temas de relevância. E no fim do vídeo, para você que está precisando aumentar a sua renda mensal e quer melhorar a sua vida financeira, tem aquela oportunidade muito especial. E como eu sempre falo aqui no canal, quando a oportunidade é boa, a gente precisa abraçar ainda mais nesse contexto de crise. Oportunidade que não só vai te ajudar, mas também dar condições de você ajudar a sua família. Não se preocupa que é de forma honesta, de forma segura. Fica até o final que eu vou explicar exatamente como funciona. Bora lá. Bem, pessoal, parece que as coisas não andam nada boas para o Ministério Bola de Neve. Muitos pastores estão se tornando dissidentes. Diversas denúncias, não apenas à liderança do Rina, mas também a outros pastores da instituição. E soma-se a isso os conflitos entre o Rina, líder da Bola de Neve, e a sua esposa, que acabaram vindo ao público e se tornando algo um tanto escandaloso. Antes de tudo, eu quero deixar bem claro uma coisa. Tenho todo o respeito pela instituição Bola de Neve e também pelos fiéis de lá. Por mais que eu tenha uma certa divergência de estilo, porque eu entendo que a denominação tem um estilo diferente do que eu aprendi na minha denominação, então discordo de alguns aspectos de lá, mas respeito as pessoas de lá, a instituição, até porque eu entendo, e eu já falei isso diversas vezes no canal, e vou repetir de novo, que a Igreja de Cristo, a noiva do Cordeiro, são pessoas que estão espalhadas em diversas denominações. Assembleia de Deus, Deus é Amor, Universal, Mundial, Bola de Neve, que são aquelas pessoas que realmente guardam a palavra de Deus como ela é. E que, apesar das suas fraquezas, suas falhas, estão procurando refúgio em Cristo e lavar as suas vestes no sangue de Cristo. Isso é o mais importante. E mesmo em instituições onde a liderança esteja falhando, mas os fiéis que estão ali guardando a palavra de Deus, sem dúvidas, fazem parte da noiva do Cordeiro. E eu sei que os fiéis da Bola de Neve estão sofrendo com toda essa situação, com essas denúncias, com esses problemas, com algumas decepções, e justamente daí a importância desse vídeo aqui. E a respeito do Rina, líder da Bola de Neve, recentemente nós abordamos aqui no canal da decisão dele de se afastar da liderança do ministério temporariamente, segundo ele, para dar assistência à sua esposa, que estava com alguns problemas psicológicos. E ficou subentendido que seria também para a manutenção do próprio relacionamento conjugal deles. E uma vez que nas redes sociais ainda continua o status de relacionamento, que ambos estão casados, a minha inferência foi que de fato a pretensão seria de tentar melhorar o relacionamento de alguma forma. Vocês viram isso? Gostaria de estar em outro cenário, mas o que está acontecendo hoje é que tudo isso abalou muito a pastora Denise. Ela vinha numa crescente, ela vinha se recuperando quase 100%. E com tudo isso, ela entrou num lugar onde ela está tendo crises de ansiedade, síndrome do pânico. Por isso que ela não está aqui hoje. Cometi o erro de, por eu estar bem, eu continuar deixando-a para trás. E eu não posso cometer esse erro de novo. Então, como eu já disse num vídeo que eu postei semana passada, eu estou disposto a fazer o que for para poder vê-la bem, para poder vê-la recuperada. E a gente então decidiu Porém, nos bastidores, as coisas estavam bem mais tensas. Tanto é que a esposa do Rina acionou uma medida protetiva contra ele. Ou seja, eles não estavam se reconciliando nos bastidores. Se vocês observarem bem nesse discurso do Rina, ele está querendo atribuir todo o problema à saúde mental da esposa. E de fato, ela pode ter os problemas dela, ela pode ter as falhas dela. Mas o relacionamento se deteriorar não é só por culpa dela, obviamente. O Rina também tem a sua participação, a sua parcela de culpa. E aí, juntamente com esse conflito, surgem outras denúncias e vários pastores, de forma massiva, passam a se desligar do ministério. E agora, teve uma reunião ontem entre o Rina e assim, esse áudio ele foi exposto na internet. Não sou eu que estou trazendo esse áudio à tona, já está na internet, estou reagindo a esse áudio. Eu quero mostrar um trecho do que foi falado, porque o Rina também fala nesse áudio. E assim, a questão que ele tocou é bem delicada
E é importante, eu quero fazer uma análise muito importante sobre o que foi falado. Dá uma olhada. Existem situações que nós ficamos sabendo pela internet e que são coisas, na minha visão, imorais dentro da igreja. Como for a forma pela qual ela é administrada e também como que as situações dentro da igreja são tratadas com pastores que fogem da conduta bíblica. Tá? Como a nossa igreja tem tratado pastores que fogem da conduta bíblica. Então, não existe punição, não existe afastamento, muito pelo contrário, eles continuam pastoreando. Você pode pontuar isso? Vou pontuar dois fatos, e eu vou esclarecer para vocês, são fatos, não estou acusando só pessoas, estou usando fatos. Em primeiro lugar, existe um pastor, você sabe, o pastor Rica, que ameaçou um presbítero de morte. Tá? Isso gerou um BO, isso gerou um processo criminal interno entre a nossa liderança da igreja. Tá? E o que aconteceu com esse pastor? Nada, ele continuou pastoreando. Inclusive, você entrar no Insta dele, ele utiliza linguagem de bandido. Falando que vai pegar, vem pra cima, que vai pegar. A linguagem utilizada foi de bandido. Isso eu tô falando, AP, porque eu sei que é verdade. Tá? Eu tive acesso ao processo, eu tive acesso a isso. O que aconteceu? Nada. Inclusive, não aconteceu nada mesmo. Nem com o pastor e nem com aqueles que utilizaram da igreja para fazer comércio dentro da igreja numa pirâmide. Tá? Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, AP, isso eu falei, não sei se te falaram, mas eu falei isso em público na reunião de segunda-feira, que existe uma situação em que o nosso diretor financeiro, inclusive, foi apontado na reunião como aquele que decide as questões financeiras pela igreja, na reunião, ele é dono de uma empresa contratada pela própria igreja. Isso se multiplica para outras empresas. Isso tudo, AP, o que eu estou falando, são fatos, tudo bem? E são fatos muito ruins, são fatos que me incomodam e que há uma situação de que as pessoas querem ver mudanças dentro da igreja. Tá? Inclusive, em relação ao pastor Felipe, o que aconteceu? Que de uma segunda para terça, ele mudou de ideia. Se você não souber, não tem problema. Isso daí é o outro ponto que talvez foge da sua alçada. Mas esses dois pontos não fogem, AP. Se você puder, eu queria saber como a gente vai mudar. Pode. Pode entrar. Em relação ao Rica, Beto, nunca soube que ele estava fazendo comércio ou com criptomoeda, ou com Leandro, ou com quem quer que fosse. Eu descobri isso numa live que ele fez ao vivo. E aí, imediatamente, eu chamei ele para vir para minha casa, porque os ânimos pudessem se acalmar. Eu fui atrás do Leandro, fiz umas três reuniões com o Leandro para tentar fazer com que ele se acertasse. Infelizmente, eu não controlo o Rica, ele não é da minha supervisão, ele é da supervisão do pastor Giba. E aí o Rica acabou fazendo ameaças. Eu mostrei para ele o quanto aquilo era errado, eu mostrei para ele que aquilo poderia destruir o ministério dele, que se ele quisesse ser um pastor, ele em hipótese alguma poderia se posicionar daquela forma. Ele se arrependeu e disse que nunca mais faria de novo, e depois disso eu não acompanhei mais. Se você tiver esses registros e puder me passar, eu sento com ele essa semana. Eu não gravo, Renato, eu estou te falando que esse BO foi verdadeiro. Esse BO você tem na mão, eu te passo se você quiser, inclusive. Mas eu sentei umas 3, 4 vezes com o Rick e sentei umas 3, 4 vezes com o Leandro Leão para tentar fazer eles como irmãos se acertarem sem que tivesse um problema maior, como infelizmente acabou acontecendo. E a minha fala pro Rica foi que se ele fizesse isso de novo, ele ia censurar o ministério dele, porque o ministério não ia admitir um pastor com aquela linguagem, com aquele tipo de postura. E depois não chegou mais nada para mim, eu não tô sabendo. Bem, pessoal, tá aí o áudio. E a respeito do Rina, sendo sincero com vocês, eu conheço muito pouco dele. E o pouco que eu conheço foi justamente por conta dessas polêmicas, algumas coisas que foram expostas, conflito conjugal. Já a respeito da igreja Bola de Neve, eu já ouvi diversas vezes. Eu me lembro até que a minha impressão inicial foi de surpresa, por achar o título atípico, Bola de Neve, e também pelo fato de ter uma espécie de uma prancha de surf no púlpito da igreja. Só que eu não estou aqui, gente, para, de forma nenhuma, condenar o Rina ou me desfazer dele. De forma nenhuma.
Eu quero fazer uma observação em cima da fala dele nesse áudio. Que, pelo que a gente entende, esse áudio é de alguém da liderança da Bola de Neve questionando o Rina pelo fato de alguns pastores que erraram seriamente e não receberam a devida penitência ou a devida disciplina dentro da instituição. Ao que o Rina replica que chegou sim a conversar com esses pastores, a conversar seriamente, que pelo menos um dos pastores citado aí se comprometeu a não falhar mais, etc. E assim, gente, ser pastor é uma grande responsabilidade. É uma responsabilidade para com os fiéis, as ovelhas, os liderados. Mas, primeiramente, é uma responsabilidade diante de Deus. Porque Deus irá requerer as almas dessas ovelhas. Então, assim, um pastor, ele tem uma função que é extremamente séria e importante. E um pastor, ele deve ser não só uma fonte de amor para os seus liderados, para as suas ovelhas, mas também uma fonte de justiça. Assim como Deus é para conosco, Deus não apenas nos transmite o seu amor, mas também a sua justiça, os seus valores. Então, um pastor, quando ele identifica algum tipo de corrupção no rebanho ou entre os seus liderados, obreiros, ele precisa reagir, ele precisa frear isso. E se ele não faz nada a respeito disso, se a corrupção continua ou se alastra, isso é de responsabilidade dele. E ele sofrerá as consequências. E a igreja também sofrerá as consequências. E isso justamente por conta da falta de disciplina por parte desse pastor. Isso até me lembrou, gente, o caso de Ofni e Finéias, sacerdotes, filhos de Eli, que pecavam grandemente contra Deus e tinham uma fama horrível. E Eli, que era sacerdote, em vez de frear isso, de destituir os filhos do sacerdócio, de acabar com isso, o que ele fez foi simplesmente dar uma leve repreensão, que a Bíblia até registra. Ah, filhos meus, não é boa a fama que eu escuto de vocês. Porque pecando o homem contra o homem, os juízes julgarão. Mas pecando o homem contra o Senhor, quem rogará por ele? E só isso ele não fez nada mais. Deu uma advertência, os filhos continuaram no mesmo pecado. E no fim das contas, Deus se irou profundamente contra Eli. E ele sofreu as consequências do seu ato. E aí que está o problema. Quando um pastor ele falha na correção, ele falha na sua liderança, ele vai sofrer as consequências e isso também vai respingar nos fiéis. Os fiéis também irão sofrer as consequências. E aqui entra o ponto que me sensibiliza a respeito dos irmãos em Cristo, da Igreja Bola de Neve. Eu sei que muitos estão lá tristes, decepcionados, um pouco desorientados. E aqui entra, gente, a importância de uma coisa que eu sempre falo no canal. A gente precisa olhar sempre para Jesus, igual a Bíblia diz, olhando para Jesus, o autor e consumador da fé. Porque o homem, ele falha, ele erra, ele se corrompe. Mas Jesus não. E quando eu falo isso para vocês, eu não estou querendo dizer que você deve sair da sua igreja porque houve alguma falha na liderança e viver apenas lendo a Bíblia e por conta própria. Não. Até porque a Bíblia diz que Deus, ele deu uns para pastores, para profetas, para apóstolos. Não foi o homem que instituiu, foi Deus que instituiu. Deus instituiu justamente para que nós venhamos a nos aperfeiçoar na nossa caminhada, aprender melhor das coisas de Deus, a crescer em graça perante o Senhor. Então, assim, o ministério pastoral, ele é sério. E você não precisa se desvincular de uma igreja quando tiver alguma falha na liderança. O que você precisa, de fato, é olhar para Jesus, continuar com o seu ministério, apesar disso, e lógico, você vai ficar numa igreja que você vê que tenha maior compatibilidade com a Bíblia Sagrada. Agora, não espere perfeição em igreja nenhuma. Toda igreja tem as suas imperfeições. Em todas as instituições humanas existem falhas. De repente, agora, eu estou conversando com alguém que está um tanto decepcionado com a sua liderança. Algum problema no conjunto da igreja, ou com o pastor da igreja, ou com o obreiro da igreja. E às vezes vem o pensamento de querer parar, de querer abandonar a igreja. Não faça isso. Porque o seu compromisso, a sua aliança, antes de ser com uma igreja, é com Deus. É com Ele a sua aliança. E Ele conta com você. Ele tem uma chamada na sua vida. E você precisa exercer a sua chamada, independentemente das decepções, das tristezas. Continuar olhando para Jesus firmemente e confiando nele. Não desistir da sua caminhada com Deus ou até mesmo da sua igreja. E eu oro a Deus pelos fiéis irmãos em Cristo, da Igreja Bola de Neve, né? Oro também pelo Rina, até porque jamais eu quero que. Eu sempre oro pelo bem da pessoa. E se mesmo que ele tenha cometido ou esteja cometendo erros, que Deus venha trabalhar na vida dele, moldar, que ele venha se arrepender e venha ser um instrumento nas mãos de Deus. É o que eu desejo. Em casos onde a pessoa não se arrepende e permanece no pecado, aí é a justiça de Deus. Mas o meu desejo primordial é que sempre o ser humano se arrependa, melhore e seja
um instrumento nas mãos do Senhor. E é isso, filho de hoje. Deixa a tua opinião registrada nos comentários. O que é que você pensa sobre isso? Muito obrigado pela sua participação, pela sua visualização. Que Deus abençoe imensamente mais você e a sua família. E conforme eu disse no início do vídeo, se você está precisando ainda melhorar a sua renda mensal, quer melhorar também a sua vida financeira, eu vou te apresentar agora uma oportunidade muito especial. E como eu sempre falo no canal, quando a oportunidade é boa, a gente precisa abraçar. Ainda mais nesse contexto de crise aqui. A oportunidade de você ganhar dinheiro na internet de forma segura, honesta, e com resultados que vão te surpreender. Até porque você vai aprender aqui com um especialista nesse tipo de coisa. Tom Dimas, ele é um especialista quando o assunto é ganhar dinheiro na internet de forma honesta, digna e com resultados promissores. E para mostrar isso para vocês, olha só o que ele tem a dizer e a mostrar agora, que já está fazendo a diferença para muitas pessoas e pode fazer para você também. Nesse caso, como você está vendo, a Mari ela fez mais de R$ 2.700 trabalhando em casa. E ela me mandou essa mensagem me agradecendo. Aqui no caso, o Gustavo ele conseguiu sacar o dinheiro que ele ganhou através da internet e também me mandou essa mensagem me agradecendo. Já a Paola, ela pegou o dinheiro que ela ganhou, foi no supermercado e fez uma compra recheada para a casa dela. Isso aqui é uma bênção. E você, que acompanha o canal do meu grande amigo e irmão Dionísio, se você tem um celular conectado com a internet, você pode ganhar nessa semana uma renda extra de R$ 500 a R$ 800. Eu sei que esse dinheiro poderia te ajudar. E se você tiver interesse em saber como funciona, é só você clicar no primeiro link do comentário fixado, me chamar no meu WhatsApp que eu vou te mostrar o melhor caminho para você começar hoje mesmo. E você pode ficar em paz porque não é apostas, não é nada que vá prejudicar você. É uma oportunidade de trabalho honesta. Me chama no meu WhatsApp que eu vou te ajudar e vou abençoar a sua vida com um minicurso gratuito de 4 aulas. Tamo junto e te espero no meu WhatsApp.